Hoje eu vou estar mostrando para vocês os melhores jogos indie com pixel art. Bora pro vídeo. Hoje em dia, gráficos ultra realistas são muito desejados na indústria dos games. Por outro lado, eu como fã de jogos retrô, adoro um game com gráficos pixelados, ou uma arte mais desenhada e única. Vale lembrar que vários desses jogos que eu botei nessa lista já tem análise ou vídeo sobre aqui no canal, então se você quiser um insight maior de algum deles, no final do vídeo tem uma playlist pra você. Shovel Knight é um jogo de plataforma que mistura ação e aventura para nos trazer de volta à época do Nintendinho. Esse jogo une gráficos 8-bits e uma trilha sonora no estilo do Famitracker, relembrando clássicos como Mega Man e Ghosts and Goblins. Nele controlamos um cavaleiro que carrega uma pá, e passamos por diversas fases derrotando vilões para restaurar a paz e nos reencontrar com nossa companheira Shield Knight. Lenny the Lion mostra para o jogador o quão emotivo e cativante um jogo pode ser. Abrangindo um tema que pode dar gatilho em diversas pessoas, esse jogo entra fundo na questão de emoções. Como em Undertale, Lenny the Lion se inspira em algumas coisas de Earthbound, um jogo de Nintendo muito aclamado até hoje. Nesse jogo, nosso protagonista é Lenny, um leão albino, que passa por diversas dificuldades por acharem ele diferente do normal. Depressão, preconceito e bullying são coisas muito presentes em sua vida e precisamos ajudá-lo de alguma maneira. Como em Detroit Become Human, o jogo conta com mecânicas onde nossas decisões fazem toda a diferença, mudando os acontecimentos e a história ao nosso redor. Passando por enigmas e diversos quebra-cabeças, vivemos essas aventuras e desafios com Lenny. Também vale lembrar que Lenny the Lion é um jogo indie feito por brasileiros, então dá um tchan a mais pro jogo. Samurais, ninjas e guerreiros com espadas são protagonistas de muitos jogos, e em Katana Zero não é diferente. Um samurai habilidoso que deflete balas, pode prever o futuro e derrotar seus inimigos num piscar de olhos parece clichê. Mas misturar essa agilidade com as músicas estilo Vaporwave, a vibe do Hotline Miami e a estética cyberpunk fica difícil de não gostar. Nele controlamos o dragão, um assassino a sangue frio, que tem a tarefa de eliminar alvos que têm relação a guerras e distribuição de drogas. A história do jogo é profunda e pode ter várias interpretações diferentes, e os gráficos e design único dos personagens faz com que tudo seja mais fácil de acompanhar. Old Boy é um jogo de aventura e plataforma que parece ter sido feito com um amor intenso. Visualmente falando, ele é absurdamente lindo, os personagens são muito memoráveis, cada um com sua própria característica. As animações são ricas e dão vida à obra, você consegue sentir o que o personagem quer dizer muito antes dele falar. Só com base em sua linguagem corporal. O jogo lembra bastante um Zelda, se fosse side-scroller. E também vale lembrar que Oldboy levou cerca de 9 anos para ser desenvolvido e lançado. Mas todo esse tempo valeu a pena, pois concluíram a obra com muitos detalhes, um grande carinho envolvido e lançaram um jogo bem polido.
Eastward é um jogo pixelado, com visão de cima, com foco em diálogos, combate e exploração. Esse game possui uma história muito interessante e cheia de reviravoltas. Os protagonistas são John e sua filha adotiva Sam, que se encontram em um lugar pós-apocalíptico embaixo da Terra, onde as pessoas são proibidas de ver a superfície, por ter uma teoria no local que diz que a superfície é cheia de um miasma mortal. Sam questiona essa teoria, e ela e John são exilados e mandados para fora da cidade, onde supostamente está esse miasma. Os gráficos do jogo são cheios de cores pastéis, dando ênfase ao lugar pós-apocalíptico, mas ao mesmo tempo que as cores parecem puxadas para o cinza, o design de personagem faz o contrário e dá muita vida a cada um deles. O jogo é focado em exploração e diálogo, mas também possui um combate bem interessante. Nele utilizamos a Sam para congelar os inimigos e o John para dar panelada neles. O jogo também conta com muitos quebra-cabeças pelo caminho. Se você estiver procurando uma aventura em top-down, que mistura Zelda e Earthbound, você pode se surpreender com esse jogo. Carrion é um jogo de horror e pode lembrar muito o Metroidvania, mas ele traz uma temática de terror onde ocorre uma inversão dos papéis. Nele controlamos uma gororoba feita de carne, que tenta escapar de sua prisão em uma base científica, acabando com as pessoas que cruzam seu caminho. Quanto mais avançamos no jogo, mais formas e habilidades conseguimos desbloquear, conseguindo assim novas maneiras de destroçar os sobreviventes. Durante o jogo, também controlamos um humano em algumas partes, que serve para a narrativa, então é muito legal ver a diferença entre controlar um humano e aquela coisa. Ok, agora essa parte do vídeo vai para algumas menções honrosas, que são jogos que podiam estar facilmente nessa lista, mas eu já falei deles aqui no canal. Blasphemous, Dead Cells, e fez. Bom, muito obrigado para você que assistiu o vídeo até aqui. Lembrando que eu faço live lá na Roxinha e se você quiser dar uma força lá seria incrível. Aqui na descrição também tem vários links onde você pode apoiar o canal e manter o meu trabalho vivo. Muito obrigado, um beijo e até a próxima.